quarto número 10. Tem sururu no barraco, um valentão de fama que sou eu. Perto dela fico fraco, eu não morava na onda, porque a dendeca não é brincadeira. Eu vou sair de fininho, porque a dendeca não é brincadeira. Seu Fabrício, junto com a família Capone, que representando o meu nome, eu sou o BMC, teu filho com nós é o Railandelone. Moro numa terra santa, abençoada por Jesus. Eu sou lá do Cesarão, lá na terra de Santa Cruz. Por que meu império não corre perigo? Quero que tu guarde na sua lembrança, respeita as crianças, mais amor e menos confiança. Falar de alguém é coisa que eu não consigo. Não se deve falar mal de um amigo. Se é verdade, eu bem sei. Quem me falou foi alguém. Tenho na vida um amigo, o império é perigo, não teme ninguém. Tchau! Thank you.
coração. Foi julgado me fascina, feito uma coisa divina, com tanta multidão, um estado, uma vitória, um ano de 47.